Gurizada, beleza? Tudo certo com vocês aí? Começando mais um vídeo hoje, né? Hoje vamos descer lá pra Caxias do Sul, Rio Grande. Vamos de volta pra lá, né? Agora o caminhão tava sujo, que nem eu mostrei no vídeo passado pra vocês, mas vamos dar um talentinho nele aí. Acabando o brilho, né? Mas talvez vamos pegar chuva, né? Mas vai cair, mas depois nós limpa de volta. Mas vamos indo aí, que já mostro um pouquinho pra vocês, beleza? Gurizada, olha só, estamos parados aqui, já rodamos alguns quilometragem aí. Olha só o que eu aprontei aí, ó. Ó, fiz uma espéciezinha de uma caminha aqui, deitadão, né? Na boa, enquanto o pai dirige. Que não, a marcha é muito grande ali, né? Daí não dá pra esticar o sovacama, mas estamos aí paradinho, vou mostrar aí pra vocês. Então, pessoal, aí ó, paradinho. Acabamos de subir a Serra do Espigão e estamos quase em Tibó Grande. Ali, ó, Tibó Grande. Quase lá, mas esperar que de certo eu vou mexer na pista, mas agora falta pouco quilômetro aí. A gente vai fazer um almoço hoje aí na nossa caixinha de comida. Mostrar pra vocês aí, beleza? Então, gurizada, estamos passando agora por Santa Cecília. É, olha lá, olha, no Castelão, hein? É um shopping. Santa Cecília é um shopping, sim. Olô. Bem bonito, ó. Olha lá, pessoal ali de cavalo. Olha lá. Olha, olha lá. Olha isso aí, o pai achando que é um carboy. Já apertou o cavalo. Pra nós ir andando agora. É isso aí, pessoal. Tô passando agora por Santa Cecília. E daqui a pouco a gente já vai parar pra fazer uma boy pra nós. Ó, gurizada, que nem eu falei pra vocês, a gente ia parar aí, ó. Paramos aqui no posto agora. Ali, ó, a BR ali já, né? Aqui o posto. Um paradinho aqui, vamos fazer agora. Abrir a caixinha aqui, fazer uma boia, porque a barriguinha já tá pedindo uma. Aí a caixinha, né? E não, eu mostrei pra vocês. Agora vamos pegar algumas coisinhas ali, né? O fogareiro. Essas coisinhas pra poder começar a fazer. Já mostro pra vocês, beleza? Vou mostrar o posto aí um pouquinho. Olha só, pessoal. Olha, bem grandão o posto. Ainda tem mais ali pra trás um pouquinho. Bem grande. Vamos pegar as coisas ali e já mostro pra vocês, beleza? Pessoal, o fogareiro aí, ó. Aí, ó. Conectando no liquinho, né? Um gásinho petitinho. A gente carrega aí. Ali a pranchinha tá fazendo, né? Bastante. Vai te conectando ali. Olha aqui, a gente trouxe alguns... umas comidinhas aí, né? Trouxe salgadinho, trouxe pão. Trouxe arroz. Trouxe bastante coisa aí pra nós fazer. Agora vamos fazer com um arrozinho, né? Uma coisinha aí. Já mostro pra vocês. Então, pessoal, vou fazer agora o arrozinho aqui, ó. Ó, olha aqui. A panelinha já pegou. Já colocamos o foguinho ali. O arroz tá aí embaixo. Mostra aí. Agora vamos colocar um pouquinho de óleo. Mas tá bom, sim. Aí. Agora. Já colocar um pouco de arroz também, né? Aê, acho que tá bom já, né? Agora vamos colocar um temperinho também aqui. Esperar um pouquinho. Vamos colocar o tempero. Então, pessoal, antes tem que dar uma mexidinha aqui no arroz, né? Daí a gente já vai pôr a água aqui também. Até cobrir o arroz. Daí espera um pouco. Daqui a pouco coloca daí o tempero certinho ali. Agora tá bom. Mexidinha aqui. Vou colocar a água até cobrir. Vamos pôr. Aí, mais um pouquinho. Então, pessoal, vamos pôr temperinho agora aqui, né? Se eu tô parando um pouco aqui, é porque eu tô perguntando pro meu pai. Tô aprendendo aqui a fazer um arroz, carninha, né? Ele tá aqui gravando pra mim. Então, por isso que às vezes tô perguntando aqui um pouquinho, né? Porque também tô aprendendo a fazer, mas... acho que tá indo certo agora. Vamos pôr um temperinho desse aqui, inteirinho aqui. Vou pôr tudo. Acho que vai ficar bom esse arroz, hein? Será? E aí, daqui a pouco, vamos começar a fazer uma carninha ali. Então, pessoal, não falei pra vocês, mas a gente tá indo lá pela BR-116. Não estamos indo pela 101 hoje. Estamos indo pela 116, né? Dá em torno de 550
49 quilômetros, que é isso aí que dá mais ou menos. Daí, agora falta pouco, falta uns 300 e alguma coisinha aí, mas estamos indo já, beleza? Então, pessoal, ó, meu pai vai colocar batata no arroz agora, ele vai começar a descascar ali. Pra gente fazer aqui uma batatinha no arroz. Fica bom agora, hein? A gente trouxe umas carninhas ali, vamos colocar na panela daqui a pouquinho já, quando eu tava falando pra vocês aí, né? Ó, vamos aqui, ó, no posto aí, fazendo a comidinha agora. Fica bom. É. Então, gurizada, olha só como que já tá o arrozinho. Ali, ó, já tá ficando bom. E as carninhas aqui que a gente fez ontem ali, a gente trouxe, só esquentar hoje os franguinhos, carninha aí, ó, filé agora. Tá dando água na boca. Delícia, hein? Mas vai ficar bom, hein? É, pessoal, nós temos que fazer aqui, né? Se virar do jeito que dá, porque não dá pra ficar indo muito em restaurantes, coisas, e ainda que pra cá tá tudo fechado também, né? Acho que tá em coisa de lockdown aí, mas fazendo acho que também é bem melhor, às vezes, fazer do que comendo em restaurante, né? O que vocês acham aí? Provado, hein? Franguinho, coisinho com batata. Filé. Ó, pessoal, a gente também comprou o pãozinho pro café da tarde. Aqui, ó, salgadinho, tem prato, né? Todas as coisinhas aí pra gente se alimentar do dente. É, fica bom agora. Nossa, com a latinha. Limpei, mas olha a sujeirinha que já pegou de volta. Não dá, né? Com chuva toda hora. É complicado, ó. Aqui ainda tem um brilhinho, mas já tá acabando. Mas olha só. Filezão. Vai fazendo ali, ó. Fazendo a comidinha. Nice. Fica top hoje, hein? Almoço feito pelo chefe aí, né? Ainda bem que sou eu o chefe, né? É, pessoal, quem tá fazendo é eu, né? Então ainda. Ele falou que sou eu o chefezão. Aí é bom. É. Agora tá bom já. É gostoso. Então, pessoal, aí, aí, ó. Já tá prontinho aqui. Agora, ó, o arroz também já tá. O arroz já tá. Já tá bonzinho. Agora a gente é só mandar, né, pra dentro, comer um pouquinho. Tá com uma aparência tão boa. Franguinho aqui. Tudo bom. Olha só, graças a mim, eu fiz, né? Fiz essa churrascada aí agora, né? O pai só ficou olhando, gravando aí pra mim, né? E falou que levou os créditos. Olha só, tá meio qualificado. Isso aí, filé. O pai falou que levou os créditos, mas eu que fiz no final mesmo. Então, pessoal, ali, ó, já comemos certo. Comemos muito bem. Muito gostoso tava tudo agora. Agora chegou a hora do pai lavar tudo, né? Porque eu fiz, mas ele lava dessa vez, né? E a gente troca essas coisas, né, aqui. Aí, ó. Agora eu acabei de organizar algumas coisinhas aqui. Os lixos que a gente sujou, a gente vai colocar, guardar numa sacola. Quando deixar um lixinho, a gente coloca lá certinho. Aqui também já vai lavar outra panela. Pai, ele lavando tudo certinho. Ai, ai, ai. Esse é o ajudante que eu tenho. Vai vendo. Ô, pessoal, quando sobrou, né, um pouquinho na panela, coisa de carninha, assim, parece um cachorrinho ali que tá grávida, assim, fêmea. A gente deu pra ela, parece que tava com bastante fome, a gente deu ali, porque tem que ser humano também, né? Pensar também no bichinho, coitadinho. Mas agora já estamos tudo alimentado certinho. Eu já volto com vocês, já vamos também sair aqui do posto e seguir viagem. É aí, aí, pessoal. Ó, pessoal, acabamos de sair, estamos saindo aqui do posto agora. Já vamos acelerar, porque o tapetão falta aqui, 300 quilômetros, que é isso, hein? Já vamos acelerar. Nós já chegamos lá no destino rapidinho. E eu volto com vocês aí no decorrer do vídeo, beleza? Ó, gurizada. Chegamos aqui agora pra passar por um capão grande. Olha só a plaquinha ali, ó. Divisa de estado, Rio Grande do Sul e Santa Catarina, ó. E agora entramos definitivamente no Rio Grande, ou o rio que divide Santa Catarina e o Rio Grande aqui, ó. Olha só, olha o tamanho, lá tem bastante pessoa pescando, o tamanho do chão. Pra cá, olha as pessoas, ah, pelo jeito tem peixão, hein? É. Definitivamente estamos no Rio Grande, água.
50 quilômetros, né? A gente vai, ó, já tem aqui, ó, Zero, Chimarrão, né? E lá, Caxias do Sul, 152 quilômetros. É o que a gente tem que fazer agora, a gente vai fazer 100 quilômetros, porque daí amanhã a gente faz 50, né? Eu já volto com vocês aí, pessoal, beleza? Fala, gurizada, beleza? Tudo certo aí, né? Então, aí ó, estamos parados agora no posto aqui, já é umas 5 horas. Agora acho que falta mais ou menos 50 quilômetros. Paramos agora para descansar, porque a gente tem que ir amanhã, descarregar amanhã. Então a gente sai mais cedinho e faz 50 quilômetros para Caxias do Sul. Agora falta pouquinho, né? Eu já vou tomar um café, porque a barriga também já tá com fome aqui. Vou fazer que nem eu mostrei para vocês aquela hora aí, ó. Comer um pãozinho, uma margarina aí. Vamos fazer aí, porque a gente tá no posto, que não tem posto pra cá, cara. Não tem posto. Não sei o que que tem pra cá. A gente parou num... A gente achou um posto lá que tava... Acho que abandonado, sei lá. Não sei se funcionava, acho que não, porque tava muito abandonado, parece, hein? Daí a gente veio pra cá e achou só esse posto aqui. Só que esse posto aqui não é 24 horas, né? Não é muito bom, né? Assim, não tem muita umidade, essas coisas... Mas é o que a gente achou. Agora vamos ficar por aqui, tomar um banho e dormir. Mas eu já volto com vocês aí, beleza, pessoal? Então, pessoal, aí ó, estamos ancorados por cá agora no posto aí, parado. Olha lá, olha o globinho de LED clareando lá tudo, né? Aí ó, no posto, né? Já tá de noitão. Já arrumei lá a cama pra nós dormir. Agora é só fechar as cortinas e mostrar pra vocês, beleza? Olha só, pra vocês verem, ó. Tem até barulho de bicho ainda. Coisa. Olha só. Aí, ó. Viu? Deixa eu subir aqui. Vocês não estão vendo. Sai. Oh, meu Deus. Aqui, ó. Ó, os travesseiros aí, né? Agora é só puxar as cortinas aqui. Pronto. Ó, o globinho da LED que eu ganhei da VS. Falando nisso, começa a seguir eu lá no Instagram, beleza? Opa, desfocou, né? Mas tá bom. Começa a seguir eu lá no Instagram, beleza? É Gustavo Henrique It UFC. Vai estar aparecendo aqui na tela e o link vai estar na descrição do vídeo, beleza? E começa a seguir também a VS, que é a VS Tacógrafos. E o link do Instagram deles vai estar aqui na descrição do vídeo também, beleza? Valeu, boa noite. Amanhã eu volto com vocês. Bom dia, pessoal. Tudo bom? Aí, ó. Começando mais um dia já, né? Falei que ia voltar com vocês hoje aí. Agora já são exatamente 6h40. Já. 6h40. Acordamos cedinho aí, ó. Ó como que tá o para-brisa. Tudo molhadinho, né? Por causa do frio. Tá muito frio pra cá, cara do céu. Obrigado por colocar uma carça. Que tá frio. Mas é isso aí, pessoal. Já volto com vocês no decorrer do vídeo, beleza? Valeu! Olha só, pessoal. A gente está por cima das nuvens. Olha. Solzão lá, ó. Achando já. As nuvens. Olha que coisa linda. Nossa. Muito lindo. Agora falta uns pouquinhos de quilômetros pra gente chegar. Opa! A gente chegar pro destino, mas... Quase. Meu funilzão pra cá. Esse pouquinho de baixo descoberto. Mostrando o decorrer aí do vídeo pra vocês, beleza, pessoal? Fica com o vídeo aqui. Pessoal, ó, a gente já tá chegando, mas olha a descida que tem. Tem que escolher todos os lugares pra onde você vai, porque tem a mudança e é perigoso, né? Se acontecer alguma coisa lá, né? Mas olha só a descida. A gente vai virar aqui nessa ruazinha aqui. As casas, aqui é bastante casa bonita, chique assim, né? Bem boa, mas... Sim. Sobe o caminhão aí. Aí, ó. Olha, não sobe, pessoal. Olha. Só. Olha, vou virar aqui muito cuidadinho pra não acontecer nada. Olha, perigoso, mas... Já tá chegando, daqui a gente chegar ali eu já volto com vocês, beleza? Então, pessoal, aí, ó. Esse é o prédio do dono da mudança, né? Agora é só descarregar, né, e... meter marcha pra voltar pra querência QTH, que tá meio longeão agora. Olha lá, o caminhão acho que não conseguiu subir lá, pessoal, não sei. Que também é um despenhadeiro, assim, que é muito, não
não sei como que faz isso aqui, não sobe o caminhão pra cá. Muito desmeneiro, cara do céu. Mas agora é isso aí, pessoal. Só descarregar, beleza?